the shattered isles. A sky full of adventure and glory for the bold few who rise to the challenge. Some say the behemoths rule these islands. But we're going to prove them wrong. We are slayers, and slayers live for the hunt. E aí, Matt Marmota falando e bem-vindos a Dauntless. Vamos começar a jogar esse joguinho aqui. Promete, hein? Ó, já comecei aqui com umas chuquinhas lindas e maravilhosas. Vamos meter um aleatório aqui. Deixa assim um cinza bem. É, né? Ou um verão. Não. Mas assim ficou legal. Iris interna não. Tá bom. Isso, iris interna. Ah, que massa. Tem como. Caramba, nível de detalhe. Show. Acho que assim ficou legal, hein? Cadê, Dicho? Vamos ver se tem algum parecido comigo aqui. Eu tô um carecão, tá? Esse aqui tá massa, hein? Esse aqui também tá bem legal. Nope, nope. Ah, esse aqui tá da hora também. Que isso? Ah, cor de cabelo. Nossa, esse ficou massa, hein? Barbicha. Que massa. Eu acho que esse tipo de customização vai ter como alterar depois, né? Acho que vou deixar isso aqui. Mas aí o cabelo. É. Sobrancelha. Essa sobrancelha do mal. Olha. Caramba, que massa. Essa aqui tá melhor. Nose tá de boa, boquinha tá de boa, zoeira tá de boa. Que é isso? Tamanho da mandíbula? Não, tá bom assim. Que é isso? Ah, são um blush. Caraca, que massa esse aqui. Ó, oh, Scarface. Não, vamos sem. Pronto. Ah, legal. Nota você será capaz de alterar isso pra mim. É, então tá de boa. Bom, primeira jogatina nossa aqui. Vamos ver o que o jogo nos prepara, né? Provavelmente eu vou com um tutorial. Vamos ver como é que vai ser. Uma navinha. A nave não, né? Parece um. Nice of you to join us. Take your position, Rook. Pode deixar. Sim, senhora. Listen up. I don't train failures. It's not worth my time. And time is not on our side. There are more behemoths turning up on the frontier every day. And like it or not, you lot are all that stands between them. The good people of Ramsgate. The people who pay me to make sure you know your axe from a pole in the ground. Old cara, ele só arrependeu. Just a bit of turbulence. Eita. Today's the day you prove you can all be let off the leash.
I'm not going to be waiting for you at the drop zone, in case things go wrong. Today, you prove you're not just recruits. You're slayers. Okay, let's go. Caraca, velho. Que louco que é esse? Já foi um. Nossa, são um capote atrás do outro. Recruit, this is the bosun. We can't get to you right now. That storm didn't just blast the hull, it also drained our power. We have to make field repairs and refill the aether traps if we're going to get back to Ramsgate. That's where you come in. We spotted a rogue Gnasher on your island. And that rogue should contain more than enough aether to power the ship for our return journey. And listen, if you need advice, don't hesitate to call. We'll keep the radio on for you. You landed close to a behemoth, recruit. Strike now, or you'll never get off that island alive. It's time you were on the move. Take a moment to check out your surroundings. Beleza, eu quero ouvir o que o cara tá falando. Aqui, vamos pôr legenda. Ok. Shift corre, o espaço pula, lembrando que eu estou jogando no PC. A física é meio carregada, assim, você aperta para ir e voltar, ele demora um pouquinho. Ok. Ele tem um tempo, né, um cooldown assim para tirar a espada, dar os ataques. With proper timing, you can dodge right through a behemoth attack and escape unscathed. If you're hurting, use a potion. Ramsgate doesn't need any more dead heroes. Opa, já levei um. Ah, eu consigo dar um ataque especial. Opa, levei um cascudo aqui. Tem uma fenda ali que parece. Nossa, imagina um cara. Enquanto ele tá dando combo, aparentemente. Nossa! Sai pra lá, rapaz! Não, melhor chamar a atenção dele pra um canto aqui. E lá curar agora. Ai! Maldito! Quando você tá no golpe, você não consegue. Ah, quando você tá atacando, você não consegue esquivar. You're hurt.
poção de cura. Ok. Ah, eu canso também. Ih, tô chamando alguém? Ok, tem momento certo. O jeito do lado mais vulnerável dele é aqui na lateral, né? Pá! Esquiva. Lateral. Opa, agora ele tá dando uns golpinhos com o rabo. Vamos lá, vamos lá. Parece que embaixo ali é a minha estamina. É, o bichinho não tem vida, né? Então... Opa. Uma sequência de golpe bacana nele. Fridente, o que será que é isso? Ai, caramba! Acertou bonito aqui. Opa! Não tem nenhuma defesa pelo jeito aqui. Vamos lá. Fica esperto. Parece que o rabo dele dá um dano. Ah, cortei o rabo do cara! Agora ele tá dando ataque diferente. Deixa eu ver se eu consigo me curar aqui. Você tem que ficar esperto com o tempo. O time do jogo parece ser tudo aqui. Opa! Ficar de olho no... linguagem corporal do monstro. Conseguimos, conseguimos, deitamos ele. Não sei se eu demorei muito ou se não, mas... primeira jogatina. E qual é? O bichinho virou pedra. Slayer, Great Smiths are going crazy and I'm seeing a massive ether spike on that island. Just send up a flare so we can home in on your exact position. Nice work. We'll be able to refill the ether traps and get ourselves back to Ramsgate in no time. Dauntless. You should be seeing the city any minute now.
approach course to Ramsgate. Smell that fresh Ramsgate air, eh? But don't spend too much time enjoying it. Cat needs every slayer to get back in the fight as soon as they're able. Deu uma sumida ali. You've proven you're up to the task. Oh, sumi de novo. Everyone in Ramsgate is looking for her to coordinate the response to this behemoth surge. And that doesn't leave any of us a lot of downtime. She's already gone ahead to the plaza. So meet her there as soon as you can. Off you go then. And keep that chin up. Okay. You'll be a full-fledged slayer in no time. Ah, já encontramos uma galera aqui. Ó, tem uns caras todos equipados aqui, né? Massa. Então aqui deve ser tipo um lobby, né? Ah, depois eu venho falar com você, eu vou lá dar um rolê. Pelo jeito não tem pulo, não tem salto no jogo. Tem uns caras aqui que parece que estão iniciando igual eu. Se bem que eu acho que aquilo ali é NPC, não é player. Uma mocinha. Ok, até tem uma cabritinha aqui, ó. Conversar ali com a moça. That went even better than expected. Bom te ver, novato. Agradeço o resgate, vou falar francamente. Você está pronto para caçar sozinho. Esse navio é seu. Considere um agradecimento por ter salvo minha vida. E eu preciso ficar aqui para coordenar o treinamento de todos esses novos recrutas. De qualquer forma... Você está pronto para deixar essa espada de treinamento de lado? Eu tenho algo para você. Um conjunto completo de armas de recruta de Ramsgate. Ramsgate. Forjadas com aço ostiano. Você precisará delas para começar a caçar behemoths menores nas fronteiras protegidas. Você pode equipar a arma que quiser no seu arsenal. Ok. Você também precisa de proteção melhor. Eu disse que a Moira... na forja para esperar por você. Está na hora de você aprender como jogar o poder dos behemoths contra ele mesmo. Estique suas pernas um pouco, então volte a enfrentar os behemoths. Nos falaremos de novo em breve. Ok, consegui uma espada aqui. Passou na minha tela e não consegui ver direito. Se torna o Master Slayer. We live for the hunt. Ah, então... tem um esquema aqui de maestria. Personalidade. Título nenhum. Emblema de standard. Esse aqui tá bem legal. Olha que massa. Ah, estão todos bloqueados. Ok. Eu tenho que ir na forja. Onde fica isso? Vou seguir os pontinhos de interrogação ali. Exclamação, quer dizer. Ah, deve ser aqui. Caramba! A mina é mais bombada que. Forjar e proteger. Visite a ferreira e forja o capuz. Ok. Ela tá mais bonitinha aqui do que lá. Bom, simplesmente ela falou que a gente tem uma missão de
ferreiro pra gente começar a craftar algumas coisas. Quando a viagem. Beleza. Tá, eu tenho essa quantidade e vai me custar 1,40, certo? Segura aqui. Dá pra criar aqui o set todo, né? Ok, vou equipar esse aqui, equipar as luvas, o manto e o capuz. Ok, arsenal de equipamentos. Aonde eu vejo o arsenal de equipamentos? Peraí, que é isso? Que massa, já posso escolher outros tipos de... Que é isso? Por que eu não consigo selecionar? É o pique, o martelo. Nossa, martelo parece ser bem da hora. Machado também parece ser bem legal. Mas eu gostei, viu? Gostei dos... dessas picaretinhas aqui, né? Foices, né? Picareta, não. Estilo Minecraft. Tudo poder 80. Deixa eu ir com a foice. Vamos começar com a foice. Resumo dos benefícios. Ok. Quem quer falar comigo? Let us chat. Você quer falar comigo, rapaz? What brings you to the Smithy Slayer? Seeking work. Wills can assist. Cassian Webermet. Recruta, prazer em ver. Eles disseram que... Wills, que você está pronto para deixar suas armas estranhas para trás para jogo novo. Eu também quero criar algo novo, design, vistos, papapá. Meus diagramas mais recentes serão em minhas armas. Ostiana, com a essência de um berremote comedor de chamas, que os leis chamam de Emberman jovem. Meu Deus, caçem essa besta, caça essa besta feroz e traga qualquer parte querida pra mim. Ok. A caçada começou. Tá, a gente acabou de pegar uma missão pra poder... pegar esse berremote jovem aí, né, para poder craftar novas armas. Porém, deixa eu dar mais uma olhadinha aqui no que eu preciso. Slayer, your hut pass is waiting. Greetings. O passe de caçada. Passe de caçada. O passe de caçada é praticamente o passe de batalha, né, do Fortnite. Então, eu tô no básico, o Elite aqui tá trancado pra mim. Abre esse núcleo Slayer, abridor de núcleos. Esse é o equipamento. Ok. Granada de fragmentação. Não vou tentar entender tudo agora. Ship's good to go. Take care now. Vamos ver o que a gente vai ganhar aqui. Núcleo aberto. Incomum. Abrir todos. Célula de isolamento e célula esmaga fúria. Olha, tem mais um. Núcleo
Aberto. Incomum. Abrir todos. Cela de ira e cela mãos pesadas. Núcleo eu ganhei lá com aquele cara, né? Se não me engano. Ah não, aqui ó. O F pula, galera. Glad you're here. Keep your guard up. Beleza, eu acho que agora o que eu tenho que fazer é fazer minha próxima caçada, né? Vamos lá. Nível de perigo 1. Perseguição. Berremotes neutros, berremote... Ah, eu posso escolher. Procurando o servidor, ok. Já tá procurando aqui um servidor, vamos aguardar. Parte em abandonar caçada, fechar. Vambora. Ok, tô pronto. Só vai eu. Vamos apanhar um pouquinho. Pô, caí de leve. Garoto Naruto. Só na panca, bora. This next hunt is nothing to take lightly. I'll stay on the horn in case you need any timely advice. Pra que é isso? Fundeano. Tem umas outras paradinhas aqui. Opa, a música já começou. Vem, vem. Ui! Ok. Esse aqui é bem mais rápido que o outro. Olha essa picaretinha, é monstra. Ui! Garoto Naruto! Caramba, tem uns combos aqui muito legais. Que isso? X para embanhar a espada. Ah. Então vem. Ai! Você me pegou nessa, rapaz. Caramba, gostei muito dessa arma. Opa, quebrei um chifrinho dele aqui. O bichinho tá uivante. Também cansei, rapaz. Thank you.
Ai! Burdo Hades, de boas. Hoje não. Parece que mexi no rabinho dele ali, ó. Ziquei o rabo do bicho. Tá brabo. Vou ficar aqui atrás da árvore. Acho que ele não me pega aqui, né? A espada embainhada. Opa, que isso? Oxi. A espada em... Ah não, tem que apertar o X. A espada embainhada aparentemente recupera melhor a estamina. Ok. Descansada. Ai. Por que eu não consigo usar o Ki agora, hein? Mais velocidade. Ai! Nossa, ele tá me atacando violentamente. Oi, meu Deus. Ai, vamos lá. Ok. Não sei a maneira mais fácil de recuperar a estamina aqui. Talvez seja lá em cima. Isso, dá uma recuperada. Toma aí uma poção. Thank you.
Ok. Ok, ganhei um S+ aqui, deu bom. O passe de caçada ele deve ser desbloqueado para adquirir seus espólios bônus. Progressão Slayer, maestria, embate, experiência, castro. Ok, consegui algumas paradas aqui. Vamos deixar a caça agora. Ainda tô com algumas dúvidas em relação àquelas plantinhas que eu peguei e tal. Mas eu acho que para um primeiro contato foi legal. Agora eu não sei o que é isso. O que será que é isso? Será que são as coisas que eu consegui? Na batalha, é isso? Célula acrobática, célula de fôlego. Bom, eu consegui a parte do bicho, então eu vou lá e cumprir essa missão aqui do... How are those weapons treating you? Used well, good weapons should be. Ok, ela conseguimos 8 orb neutros. Criação. Essa aqui a gente já tem. Ah, entendi. Então aparentemente tem algumas armas que dão uns danos elementais, né? 180 contra fraco e 60 contra forte e 100 contra neutro. O de recruta é 80 contra todos. As foices também. Tá, esse aqui é 100 contra os neutros, 180 contra fraco, 60 contra forte. Bom, eu tenho como criar essa. Massa, hein? Agora, esse aqui tem 100 contra todos. Ah, mas eu não tenho a cauda afiada. Ah, tá. Caramba, mas esse aqui parece ser bem legal, esse... Bom, eu vou criar porque eu acho que é a única opção que a gente tá... Que a gente tá tendo, né? De melhorar nossa arma. Lâminas flamejantes. Ok. We will speak again, my friend. What can Wills do for you? Ok. Mais uma missãozinha. Ok. Eu já posso equipar a minha outra arma. Qual que é a minha outra arma? Dança do ceifador. Não, essa aqui, ó. Modificações. Nenhuma célula. Ah! Dança do ceifador, use próximo meu mod para se afastar causando dano. É, eu ainda tenho que entender algumas coisas aqui em relação a os equipamentos e tal. Mas eu estou contente. Gostei do jogo, esse primeiro contato foi legal. Eu tenho que dar mais uma olhada aqui para ver o que a gente vai ter nessa lojinha, o que mais essa cidade oferece. E se eu tô fazendo certo, né? Não sei se eu tô fazendo certo essas paradas aqui, ó. Até tem um cachorro aqui, que da hora. E é isso aí. Muito obrigado a quem assistiu até aqui. Um grande abraço. Valeu. Falou.